Olá, boa noite a todos e todas. Nós vamos fazer nossa live comemorativa do Dia do Psicanalista. Embora seja o aniversário do Freud, depois a árvore do Freud gerou depois outras raízes: Jung, Lacan, Melanie Klein, Winnicott, por aí vai. Muita gente. Então, e nós estamos em uma pandemia. Vocês viram aí a vinheta preparatória? Estamos numa pandemia. Eu quero lembrar que nós teremos a participação. Então, vocês podem fazer pergunta, acrescentar alguma coisa. Vai ser uma live interativa. Nesse momento, nós estamos começando, já estamos com 25 pessoas online. Eu vou pedir a você que compartilhe, porque esse é um assunto muito importante. Eu sei que muita gente vai querer assistir depois, mas o bom de assistir agora é que pode perguntar para uma das pessoas que aqui estão. Eu quero justificar aqui a ausência do Dr. Breno, que suspeita de Covid. Veja, nós estamos tratando desse assunto, né? Está com suspeita de Covid. Vamos torcer que o exame dê negativo, e se der positivo, que ele vença o Covid, como milhões de brasileiros, mas não podemos esquecer que nós temos quase 500.000 de mortos. É muita coisa em menos, em um ano. Em um ano, nós temos quase 500.000 de mortos. Então, a gente precisa conversar sobre isso. Não é só a morte, mas a dor de quem fica, o luto, a dor da perda. Sem falar nas perdas, na dor da perda de não poder mais ir à rua, de não poder mais abraçar, de ter que esconder o rosto por trás de uma máscara. Tudo isso impacta no nosso emocional. Então, eu peço a você que compartilhe para que o seu familiar, seu amigo, tenha a oportunidade de se esclarecer. Vai ser um programa, como eu disse, interativo, em que você vai poder participar perguntando. Então, primeiramente, parabenizar a todos os psicanalistas pelo dia de hoje. Hoje, dia do psicanalista. E nós vamos comemorar oferecendo esse serviço à humanidade, porque nesse momento essa live está sendo transmitida para todo o planeta. Então, justificando aí a ausência do Dr. Breno, a ausência do Dr. Sócrates. Sócrates teve um bebezinho a semana passada, então foi levar a esposa para fazer revisão, e aí atrasou, ele não conseguiu chegar a tempo, mas nós estamos aqui. Aqui ao meu lado, eu tenho. Está o doutor Giancarlo Kindi Schmid, ele que é psicanalista junguiano, ou junguiano, como queiram. Ele vai falar para nós sobre as perdas durante a pandemia na visão de Carl Gustav Jung. E temos também a nossa, temos que ter uma representante feminina, não é isso? E nós temos a doutora Adriana Ribeiro, ela é de Araucária, Paraná. Ela vai falar das perdas durante a pandemia na visão de Jacques Lacan. E eu, Aloísio Silva, vou abordar na visão de Sigmund Freud. Então a gente vai conversando aí, né? E aí você vai ficar à vontade para fazer as perguntas, para participar aí. Eu quero lembrar que valeu a pena, viu? Você que compartilhou, já aumentamos mais 10 pessoas depois que pediu. Já estamos com 40 pessoas ao vivo aí pela live. Então, sem mais delongas, nós vamos começar com o nosso querido Giancarlo, pedindo a ele aí que faça uma introdução, uma abordagem inicial de como é que o Jung vê a questão das perdas. Inclusive, o Jung viveu uma pandemia, deixou até algumas orientações, né, Jean? Ele, dos três, ele foi o que viveu a pandemia, como nós vivemos hoje, com muito menos recursos. Porque na época não existia live, não existia a tecnologia que existe hoje. Mas aí agora é com você, tá, Jean? Muito obrigado aí, até daqui a pouco. São 18 horas e 12 minutos. Vamos até 18 e 22, 18 e 25, a gente retoma, tá bom? Se precisar de algum sinal, você me fala que aí eu entro. Mas aí, com você. Eu e a Adriana vamos te assistir aqui dos bastidores. Perfeito, uma boa noite a todos e todas, sejam bem-vindos, é um prazer estar aqui com vocês. Agradeço a Luísio, agradeço a Adriana também por estar compartilhando seus conhecimentos
E antes de falar de Jung, eu quero falar de uma pesquisadora, que é uma psiquiatra, suíça-americana, chamada Elizabeth Kubler-Ross. Ela contribuiu num trabalho fantástico, publicado em 1969, sobre as cinco fases do luto. Eu vou falar rapidamente sobre essas fases para poder dar a introdução ao conceito de Jungiano, para vocês poderem entender, tá? A Elizabeth publica nessa obra, né, sobre as fases do luto, que existem cinco estágios principais que permeiam o luto humano. Esse primeiro estágio está ligado à negação e isolamento, o segundo à raiva, o terceiro à barganha, o quarto à depressão e o quinto à aceitação. A significação do luto, enquanto processo de rito de passagem, envolve exatamente esses cinco estágios que não são lineares. Muitas vezes a pessoa pode sentir uma raiva antes, depois ter a negação, muitas vezes barganhar, né? E esse processo é um processo de despir, porque o luto ele tem um impacto muito grande na psique, e todo o processo de luto carrega um pouco de nós. Então, como aquela pessoa que se vai carregasse um pouco da nossa vida, um pouco da nossa história. Esse momento em especial, e a Luísa foi muito feliz em pontuar que o Jung atravessou nos anos 10, né, ali por volta de 1920, a gripe espanhola, que foi uma pandemia que foi avassaladora, que atingiu inclusive o Brasil, atingiu muita parte da Europa, e que trouxe uma grande mortandade. Os processos de pandemia são processos que modificam profundamente a estrutura social e trazem valores, né, resgatam valores que, após a pandemia terminar, traz uma produção muito rica, né, uma geração de recursos, criações, que é como fosse, vamos dizer assim, um efeito colateral do processo pós-pandêmico. Então, a Elizabeth, quando ela pontua esses cinco estágios do luto, primeiro falar rapidamente da negação, a primeira tendência é a pessoa se isolar e a pessoa evitar lidar com a questão da perda. Então, ela fica muito tempo negando a si mesma, não acreditando que essa perda ocorreu e trazendo para si um sentimento de privação. O segundo normalmente envolve uma raiva. A pessoa fica muito revoltada, muito amargurada com o processo da perda. Isso gera um desconforto muito grande para si. Muitas vezes a pessoa tende a ser um pouco mais agressiva devido à perda sofrida. O terceiro é a barganha. A pessoa vai tentar negociar, né? Essa negociação é no sentido de, olha, se eu conseguir atravessar essa fase, vou me tornar melhor, ou depois dessa perda vou fazer tal coisa. A pessoa tenta barganhar para encontrar um sentido, um propósito na própria vida. O quarto estágio é a depressão, que normalmente envolve uma apatia, né, um processo de mergulho profundo em si mesmo, sombrio, onde a pessoa normalmente ela tem a não ação. Ela entra num processo de recuo e nesse recuo ela tenta elaborar as suas dores, o seu sofrimento. E por último, a aceitação, que é o estágio final. Esse processo de aceitação, ele pode levar até 2 anos após um luto sofrido. Lembrando que o luto não é apenas a perda de alguém por morte, né? Ou de um bichinho de estimação. Pode ser o luto também provocado por fim de um relacionamento, por exemplo. Então, a gente está falando do luto aqui frente à pandemia devido a esse aspecto histórico onde nós não estamos vendo os nossos queridos, né, entes queridos, amigos, né, pessoas conhecidas, sendo, vamos assim, sepultadas, tendo que ter todo aquele rito funerário que normalmente faz parte do nosso eixo cultural. Quando o Jung, ele propositadamente faz essa relação com o luto, naturalmente o Jung, ele faz apontamentos do luto em vários níveis, né? Carregando paralelos com a alquimia, com os mitos, com a simbólica dos sonhos, né? Ele publica em 1934 um texto chamado A Alma e a Morte. Nesse texto ele faz um paralelo que equipara a vida com o percurso do sol. Então o sol o que que ele faz? Ele surge, ele cresce no horizonte, né? Ele chega no pico ao meio-dia, depois faz uma curva descendente até o final da tarde quando morre.
É como fosse a vida humana. A vida tem esse processo de crescimento, expansão e amadurecimento, né? E quando a gente naturalmente chega à metade da vida, a gente se depara com o processo de direção ao fim. Ou seja, vamos colocar que a média de vida humana é 80 anos. Quando a gente chega na casa dos 40 anos, normalmente a gente começa a confrontar algumas necessidades especiais. Por isso que o próprio Jung diz que a psicologia dele é uma psicologia dirigida para pessoas que normalmente têm essa faixa etária para frente. Ele não dedica seus estudos muito antes, né? Como Freud fez, por exemplo, para a infância, para a adolescência, ele vai se dirigir para o processo de maturidade. Então, quando a gente está normalmente na casa dos 40 anos, teoricamente, já realizamos alguns objetivos na nossa vida, como construção de uma carreira, um relacionamento, uma formação de uma família, estabilidade financeira ou não, uma independência de alguma maneira, né? E quando chega aos 40, a gente vai se despir de uma série de necessidades, né, que eram baseadas no ter. E a gente entra num processo de conexão mais com o ser, né? O luto, ele trabalha muito o processo do ter, né? Primeiro porque a gente tem a perda de alguém que nos é importante, que tem uma parte da nossa história, que faz parte do nosso enredo de vida. E quanto mais apegados nós somos às pessoas que nós amamos, mais sofremos. Então, o sofrimento, ele naturalmente se torna um sintoma desse processo elaborativo, onde a pessoa precisa reconhecer a finitude, a impermanência das coisas. O próprio Jung diz que o processo da morte é um processo de reconhecimento da impermanência, da finitude, onde é necessário reconhecer que existe uma linha descendente após uma determinada idade, para que a gente possa resgatar valores, dentre eles a espiritualidade. A espiritualidade passa a ser constituída de uma forma mais evidente a partir dos 40, 50 anos, de uma forma mais forte, porque a gente vai busca do essencial, que é o ser, ou seja, de algo que nos preencha, que nos supra. E nesse estágio de vida, muitas vezes, quando a gente vai compreendendo através da maturidade, né, da experiência, que muitas coisas a gente precisa dispor, o processo de desapego, o processo de desprendimento, que é necessário na construção, na reestruturação da psique humana. Então, o luto, esse momento tão difícil que nós estamos atravessando da humanidade, exige de nós o encorajamento, onde a espiritualidade é um fator preponderante, um fator decisivo para a compreensão desse rito de passagem. Uma vez que nós temos a espiritualidade como aliada, e a gente não fala de espiritualidade no sentido religare, não apenas ter uma religião, mas estar em essência, conectado a alguma coisa superior, que o Jung também vai falar de self, que é o centro da psique, né? O arquétipo principal, né, do inconsciente coletivo e individual, que tem uma correspondência com o divino. Então, buscar essa ligação com o divino nesse momento é uma forma de fortalecer, se fortalecer diante das próprias dores e dificuldades. E a potencialidade da libido, que é afetada naturalmente, o Freud fala lá atrás das pulsões, né? Nas falas de Eros e de Thanatos, né? O Jung vai criar um paralelo com o sentido de Apolo e Dioniso, que são aspectos ligados à vida e à morte, numa elaboração mítica diferenciada, mas também complementar à de Freud. Ou seja, que a potencialidade apolínea, de buscar o sentido criativo, sentido regenerativo, de que a vida continua, apesar dos pesares, é necessário para a fundamentação, recriação, desenvolvimento humano. Então, para poder encerrar essa fala inicial minha, eu diria que esse silêncio, a necessidade de suportar esse silêncio sem a resposta em relação à perda, é um tempo necessário, porque se a gente fica buscando muito as respostas para aquilo que nós estamos vivendo de sofrimento, mais mergulhamos nele. Então, às vezes, a gente precisa sair de cena, se recompor, refletir, meditar e ressignificar o que significa a nossa vida, o que significa a nossa existência. Né? Passo a palavra ao Aloysio e eu agradeço. Muito bom, Gé, muito bom.
Nós estamos aí com engajamento, estamos agora com 70 pessoas, triplicou daquela hora para cá. Então, continue compartilhando aí, para que essa live possa chegar às pessoas necessárias. E como, conforme foi combinado, né, agora fico eu, então, aqui para abordar a questão freudiana. Bom, para a gente abordar as perdas na visão do Freud, escreveu um texto intitulado Luto e Melancolia, em que ele vai dizer que o luto é a reação humana à perda do objeto amado. E aí, quando a gente fala reação à perda do objeto amado, nos vem logo à mente a perda do ser humano. Só que ele fala objeto amado. Então, se a gente prestar atenção, o ser que nós imaginamos perder, nós objetivamos ele. Ele é o nosso objeto de amor. Ele está fora de nós. Então, o olhar freudiano, nesse sentido, nos dá uma consciência de quem somos, e como elegemos as pessoas com quem convivemos. Porque essa ameaça à perda do objeto, ela pode ser, por exemplo, essa reação à perda do objeto, ela pode ser, por exemplo, a perda de um emprego, que vai gerar a necessidade do luto. Pode ser, por exemplo, a perda de um objeto, de um automóvel, que dá perda total, por exemplo, ou mesmo no acidente estraga bastante. Pode ser, no caso da criança, um brinquedo que se estragou. Então, essa relação que travamos com o externo de nós. E na pandemia, existem muitas perdas. É claro que as perdas mais consideráveis são as perdas da vida humana. Não tem nada mais valioso que a vida humana. E foram quase 500 mil de funerais feitos. E o funeral já é, por hábito, uma coisa que nos diferencia dos demais animais, é que nós enterramos os nossos mortos. É que nós travamos um contato com os mortos, seja ele do ponto de vista religioso, seja ele do ponto de vista instintual. Por que que eu travar contato com o nosso ente querido, não necessariamente um contato religioso, mas, por exemplo, uma lembrança, o significado daquela pessoa na nossa vida? Como é que nós vamos lidar sem essas pessoas? E aí eu quero mostrar para vocês aqui, ó, deixa eu mexer minha cabeça na posição certa, assim. Ali, tá vendo? Eu com duas pessoas. De um lado, meu pai. Do outro lado, a minha mãe. Os dois morreram 6 meses de diferença um do outro. Meu pai foi vítima da Covid em julho. A doença, o vírus o pegou, a doença se instalou e em menos de uma semana ela levou ele. Um homem saudável, fazia atividade física, alimentação balanceada, cheio de vida. Então foi muito rápido. E mais, não podemos fazer o funeral. Não tem funeral. Não há momento de despedida. Chega o carro da funerária, os funcionários todos paramentados com aquela roupa que parece roupa de astronauta, né, por causa da questão do vírus, e eles, o coveiro já cavou o buraco, então o coveiro não participa daquele momento, e aí o pessoal da funerária, e aí a gente vai atrás no limite de 10 pessoas só. A família tem que eleger 10 pessoas, e aí a gente vai atrás do carro, até o local onde
o corpo vai ser colocado, o caixão vai ser colocado, e aí eles vão colocando o caixão, então não para. Aí as pessoas que quiserem fazem uma oração, então não há uma despedida. E isso traz para a família problemas, porque a gente vai aprender na psicanálise a importância da despedida. Né? Vamos pensar aqui no impacto de quando você chega, quando o familiar chega e encontra o corpo da pessoa amada. E ali ele vai chorar, desmaia, tem toda aquela cena que é necessária. É como se ele dissesse assim, realmente morreu. Ele precisa ter essa certeza. E aí acontece o funeral, que normalmente aqui no Brasil é 24 horas, quando é uma pessoa mais famosa, leva mais alguns dias, leva dias às vezes, mas o normal é 24 horas. Quer dizer, no dia seguinte enterra-se o corpo. E aí tem um outro momento também muito dramático, mas necessário, que é quando vai fechar a tampa do caixão. E aí é outro desespero, porque quando fecha a tampa do caixão, você diz assim, agora realmente está morto. Não tem jeito mais. Mas, Aloysio, por que isso? Porque depois que você volta para casa, quando você acorda no dia seguinte, a sensação que você tem é que você teve um pesadelo. Você fala, eu tive um sonho. Porque é tão rápido que você pensa que sonhou. Então, aqueles momentos de sentimento são fundamentais para você ter a certeza que a pessoa morreu. A Covid não tem. Você não tem esse momento. Os amigos não te consolam, porque você está preso dentro de casa. E agora mais ainda, porque você é familiar de alguém que morreu de Covid. Quem é que quer abraçar alguém familiar de Covid? Primeiro que não pode abraçar. Então, quem tem um familiar que morreu de Covid, tem grande chance de ter Covid. E se o familiar morreu, ele pode morrer. Ele pode matar alguém que chegar perto. Então, há um distanciamento necessário de saúde pública, mas psicologicamente falando, é péssimo. A experiência do Covid me lembra... Eu viajo há 30 anos fazendo palestras, lançando livros, tá vendo esses livros aí? Esse livro Você no Divã, por exemplo, é o meu último. Eu lancei na Suíça, no dia 12 de março do ano passado. Eu ia fazer uma série de lançamentos dele na Europa, mas eu tive que parar porque essa data da Suíça foi o último. Depois eu tive que parar por causa da pandemia. Isso o ano passado. Então... Nesses 30 anos aí, viajando pelo mundo, eu tenho naturalmente pacientes de toda parte do planeta, então, que fazem análise comigo online. Uma outra coisa que para mim não mudou muito, é que a análise não pode mais ser presencial, tem que ser online. A maioria dos meus pacientes são online, então a minha rotina alterou pouco. Eu só tive que fechar a porta para aqueles que são presenciais e migrá-los para online. Mas digamos que 90% já era online. E aí uma das dores que eu encarei no consultório ao longo desses 30 anos é da pessoa que, por exemplo, mora nos Estados Unidos. Está lá em uma situação ilegal. Ela não pode sair. Porque se ela sair, ela não entra de novo. Até pode sair, só que ela não vai voltar. O governo não vai permitir que ela entre novamente. Então... Você imagina uma mulher, o objeto amado da mulher é o pai. O objeto amado do homem é a mãe. No meu caso, a minha mãe faleceu em fevereiro, 6 meses depois, dia 3 de fevereiro, exatamente 6 meses depois que faleceu o meu pai. Minha mãe foi uma parada cardiorrespiratória, ela estava hospitalizada, ela teve Covid, venceu a Covid, mas dias depois faleceu. Por outros motivos, não pela Covid, como aconteceu com meu pai. Então, o próximo domingo é Dia das Mães, então o objeto amoroso do homem é a mãe. E aí eu lembro sempre de uma paciente
que o pai mora no Rio de Janeiro. Morava no Rio de Janeiro. Ela mora no estado da Flórida, em Miami. E aí ela me narrou a seguinte situação. O pai é sociólogo. O pai faleceu. E a irmã mandou para ela a notícia. O papai faleceu. Então a sensação que ela tinha é que a irmã mentiu. É que a irmã brincou com ela. A sensação que ela tinha é que a qualquer momento a irmã ia ligar para ela e falar brincadeirinha. Porque ela não viu o corpo. Porque ela não chorou. Não teve o momento do contato. Ela não viu fechar a porta do caixão. Então essa morte fica aberta dentro dela. Ela não consegue fazer esse luto. Ela não consegue se desligar dessa pessoa amada, que é o pai. Isso dificulta. Isso acabou, acabou conduzindo-a a uma melancolia, a uma depressão. A melancolia é quando não se consegue fazer o luto. E o luto, a melancolia, é a negação da perda. O luto é a aceitação da perda. Mas como aceitar a perda se ela não participou, se ela não viu? É como aquelas famílias que no regime militar de 64 tiveram seus filhos desaparecidos. Aqui mesmo em Guarapari, na praia de Setiba, tinha um cemitério clandestino, onde o Esquadrão da Morte, a antiga Lecoque, era um Esquadrão da Morte que existia aqui na década de 70, envolvendo policiais, juízes, políticos. Eles matavam e enterravam aqui no areal de Setiba. E foram centenas de crânios. Então, essas famílias não sabem se o filho morreu. Não tiveram os corpos, não pôde enterrar os filhos. Então ela tem a sensação de que a qualquer momento ele vai bater na porta e falar: mamãe, estou aqui. Imagina, ela fica nessa expectativa. É igual quando alguém morre afogado, que ficam lá procurando até achar o corpo, que é necessário. E então eu considero a Covid-19, quem morre de Covid, numa situação similar. Você não vê o corpo. É caixão lacrado. Você só vê o caixão entrando na cova. No hospital, depois que é detectado, você não consegue ter contato para não te contaminar. Veja como é complicado. E nós temos aí quase meio milhão de famílias que estão vivendo essa dor. Como nós combinamos de 10 minutos de exposição inicial, eu vou parar por aqui. Em seguida, depois a gente abre para conversar e vou trazer para vocês agora a Adriana, que vai abordar na visão de Jacques Lacan. Com você, querida. Obrigada, Luísio. Obrigada, João Carlos. E muito obrigada pelo convite de estar aqui hoje. Bom, a perda de um ente querido machuca demais, assim, a gente, né? Forma um buraco imenso dentro da gente. Então, a elaboração desse luto é a gente poder preencher esse espaço que pode ser que não preencha satisfatoriamente, né? A gente não consiga preencher. Como todos os outros espaços que tem dentro de um eu, de nós. Então, é importante, sim, que nesses momentos a gente tenha um período de pausa, um período para poder sofrer. Um luto não elaborado, né, ele causa vem trazer diversos sintomas, né, quando ele não é muito bem trabalhado, digamos assim. A pessoa de luto fica com uma enorme dificuldade de se ligar em novos objetos, novos amores. Então é perceptível quanto aquele objeto, aquela pessoa, aquele espaço que ela ocupava na vida de alguém. E esse espaço deixado vago, ele é doloroso até que ele seja elaborado e preenchido. Mas o luto não é somente sobre o que o outro é para nós. Lacan, quando ele fez a releitura de Freud, Luto e Melancolia, ele traz isso para nós, né? Que
não é só o que aquela perda significa para nós, mas também o que nós significamos para o outro, né? Mais precisamente, o luto é sobre a posição que nós ocupamos no psiquismo do outro. Porque agora, sem aquele outro, a função que desempenhávamos também não existe mais. Então, é necessário mudar o próprio posicionamento do eu enlutado em relação ao objeto perdido, para que assim haja novos espaços mais flexíveis e nos quais caibam novos objetos ou novos amores. O luto é um trabalho, né? Superar a perda é fazer esse trabalho. Só elaborando o luto que se elabora a perda. E agora, em momentos de pandemia, existem pessoas que estão tendo vários lutos ao mesmo tempo. Então, a gente tem que entender o que que isso vai trazer de significado para a vida daquele que ficou, que tiveram várias perdas. Então, por isso é preciso elaborar. Na psicanálise, o trabalho de luto é passado por ações psíquicas que integram o outro perdido de forma simbólica para o interior do eu. O processo de luto, ele se encerra com essa integração. E isso abre novas possibilidades de amar. Pois é, o luto mal resolvido não deixa muito espaço para novas ligações e novas trocas. Ou quando a gente consegue fazer essas trocas sem resolver o luto, é sempre um movimento muito disfuncional. Até mesmo relacionamentos que terminam também leva a situações de muito luto. Mesmo que o outro não termine necessariamente com a morte, mas o término da relação é um luto. Então, essa pessoa não vai fazer mais parte da tua vida. Então, em relacionamentos, isso fica muito claro, muito perceptivo, como a forma que o luto mal elaborado pode afetar a capacidade de amar novamente. E aí eu tenho certeza que muitas pessoas vão começar a se identificar. Há pessoas que não se cansam de repetir os padrões em todas as relações amorosas que têm. Nesse caso, todas as trocas se tornam iguais, como se fosse a mesma troca afetiva, se repetindo indefinidamente. Essa é só uma das disfunções que o luto mal resolvido pode trazer para a vida de alguém, no caso dessa questão de relacionamento. Para elaborar uma perda, é necessário realizar essa perda, tomar consciência e, na medida do possível, aceitar a realidade dela. Quando há uma negação da perda, é algo extremamente doloroso. Para negar a perda daquele objeto que foi perdido, e por objeto podemos entender pessoas, relações, situações, etc. Esse objeto perdido precisa se fazer presente de alguma forma. Assim, a pessoa equivocadamente faz diversos movimentos no sentido de fazer presente aquele objeto perdido. O mais comum é surgir uma identificação. Ao invés da realização da perda, surgiu uma realização, identificação. E essa identificação pode ser a própria pessoa com o objeto perdido ou de um novo objeto para com o objeto perdido. Nos dois casos, o objetivo é fazer presente aquilo que está faltando. Em um caso, se tornando o próprio objeto de desejo, e no outro, substituindo pelo outro. Por exemplo, quando a pessoa se identifica com o objeto perdido, de certo modo, ela se torna o objeto perdido, para assim fazê-lo presente. Comumente relacionado a sentimentos de culpa e a necessidade de continuar fazendo aquilo que o outro fazia. Como no mito do pai da ordem primitiva de Freud,
onde todos os filhos se sentem culpados de matar o pai e se tornam o pai fazendo a lei ser cumprida. Estão seguindo o pai, o próprio pai. E também pode haver a identificação com outro objeto, né? Objeto este que toma o lugar do objeto perdido. E aí é que está. Isso é muito comum, justamente naquele caso que eu falei lá do relacionamento. De pessoas que começam a viver relacionamentos abusivos. Por exemplo, eu vou dar um exemplo assim, bem aleatório, né? Como um rapaz que perde a mãe na adolescência e passa o resto da vida dele tendo relacionamentos abusivos, que ele se submete a situações, mas que faz essa busca daquela mãe que ele perdeu. Então, ele faz identificação da própria mãe. É claro que tem uma série de fatores aí, né? Eu estou dando só um detalhe aqui do luto, né? Que também implica nisso, né? Porque ele não elaborou esse processo, mas também tem o complexo de Édipo. Então, ele vai sempre se submeter a relações ou a uma única relação onde aquela companheira lembra-se muito aquela mãe, mas, de certa forma, ele também vai, nesse relacionamento, ele também vai colocar ali todo o sentimento de abandono que ele sentiu, responsabilizando aquela companheira. Então, coitada, a companheira não tem culpa de nada, né? E aí, ele traz toda aquela carga dele por conta de um luto mal elaborado. Então, traz todas essas implicações de um luto mal elaborado, né? Então, veja, Lacan, ele deixa bem claro que, diferente de Freud, né, que fala somente da perda, mas ele fala o quanto é necessário a gente trabalhar não somente a perda, não somente o luto propriamente, mas o que tem por trás disso tudo, né? Por isso o processo analítico é importante, né, para essa elaboração desse luto. Nesses dois casos que eu citei, em ambos os casos, eles estão querendo substituir o objeto perdido para suprir a necessidade de que esse objeto esteja presente. E assim há a destituição do primeiro objeto. Aí vai falar bem assim: não, mas eu já elaborei o luto da minha mãe. Eu já elaborei o luto de tal pessoa. Já elaborei o emprego que eu perdi. Eu já elaborei. Não. Vem trazendo, vem arrastando isso, né? Então, é o sentido oposto do desejado. Porque o objeto perdido, ele precisa ser simbolizado e reintegrado no eu. Precisa ser ressignificado. Só assim não teremos mais necessidade de fazer presente esse objeto de formas disfuncionais. Então, veja, pode haver essas formas de identificação ou alternar essas duas. Ou, comumente, uma forte sensação de culpa. Aquela sensação de que eu poderia ter sido um marido melhor, ou um funcionário melhor, ou um filho melhor, a perda não existiria. Ou então também a percepção de que o outro também não fez a sua parte, de que o outro não amou, não me amou o suficiente, não me valorizou o suficiente, e aí causa a sensação de ódio. Culpa e ódio cercam as relações de amor que se encerram. Culpa por não ter sido bom o suficiente, de não fazer o que deveria ter feito. E ódio por não ter tido o reconhecimento do outro, de não ter sido valorizado como deveria. Então, é a importância
dessa simbolização e reintegração desse objeto perdido, Lacan deixa bem claro que precisa realmente elaborar ele como um todo. Então, vai muito mais além da perda. Então, hoje, em tempos de pandemia, quantos lutos ao mesmo tempo estão acontecendo? Então, realmente, pessoas vão precisar cada vez mais buscar ajuda para poder fazer essa reintegração desse objeto perdido ao seu eu. Muito obrigada. Obrigada a todos e um feliz dia do psicanalista, que é uma profissão belíssima. Maravilha, obrigado, Adriana. Muito bom ouvir aí. É bom, né, gente, que a gente vê a exposição em várias frentes. Queremos informar que a SBP, em função do Dia do Psicanalista, nós estamos abrindo uma turma de psicanálise e cuja promoção se encerrou no dia 30 de abril, mas em função do dia do psicanalista, a gente estendeu até essa semana, até o dia 10, que a aula inaugural será dia 15. Como é que vai funcionar essa turma? A promoção até essa data, depois volta a ser normal. Um desconto de R$ 150 na matrícula e R$ 150 em cada parcela, ou seja, o curso é feito em 30 meses, então você vai ter um desconto de R$ 4.650 em todo o curso. A matrícula, que é 250, com desconto de 150, ela sai por R$ 100. E a mensalidade, as parcelas, que é 430, com desconto, pagando até o dia 5 de cada mês, sai por R$ 280. Seria até o dia 30 de abril e a gente estendeu até o dia 10 de maio em função do dia do psicanalista. Tá bom? Então, para você, caso você queira participar dessa linda profissão, tá aí o convite. Bom, agora eu vou colocar aqui, inclusive, no rodapé, o WhatsApp da SBP, caso você queira fazer mais informações sobre isso, né? 997627, né? Deixa eu ver aqui. Pá, pá, pá. Sociedade Brasileira de Psicanálise. Isso. Aí vai estar aí o WhatsApp para você poder, caso queira, né? Participar aí fazer aí ter informações sobre o curso. Está aí, no rodapé para você anotar. Bom, nós temos uma pergunta aí, que eu vou colocar para mim e para o Jean, porque logo depois tem uma pergunta para a Adriana. A Simone Pontello diz o seguinte: Aloísio, como elaborar essa perda na visão do Freud, já que não foi possível ver o ente amado e ir de fato embora? Como fechar essa porta? Então, como é que eu fecho? Como é que eu resolvo? Como é que eu faço o luto, como nós dizemos? Porque, Simone, mesmo quando se participa ativamente da perda, não quer dizer que a gente aceita. Freud vai dizer que a melancolia, que a rejeição ao luto, é uma antessala para a psicose, para a loucura. A gente meio que delira. Não, meu pai não morreu. Não, não, ele está aqui. Ou então você não fala isso, mas se comporta como se fosse. Além do que, também é muito presente no melancólico, e aí é interessante para você não achar que está fazendo luto enquanto é um processo melancólico, que é o afastamento da realidade. As pessoas vão insistentemente dizer: meus sentimentos, seu pai, que pessoa boa. Só que chega uma hora que isso começa a te chatear. Isso começa a te aborrecer. Porque aquelas pessoas estão afirmando que, na realidade, como diz a Adriana, o seu pai não existe mais. E isso te assusta e te aborrece. Um paciente diz que encontrou
uma senhora num supermercado que, quando a mãe dele era viva, eles brincavam. Olha só, mãe, olha lá você. A mulher é sósia da mãe dele. E quando ele viu a mulher, ele pensou assim, por que que ela não morreu no lugar da mãe? Elas são parecidas mesmo? Podia ter sido ela morrer no lugar da minha mãe. Então, veja, isso é a negação. Então, na melancolia, há um afastamento da realidade externa. Há um afastamento do superego. O superego representa as relações sociais, a sua realidade. Então, o id, ele enfraquece o desejo, enfraquece o ego, ele biparte. Ele passa a atuar como se fosse o superego. É o que o Freud vai chamar de ambivalência. Ah, Luiz, você está falando coisa complicada. Quem não é psicanalista não vai entender. Eu vou explicar. O que é ambivalência? Vou explicar na prática. Uma filha, uma paciente, perdeu o pai. O pai teve câncer e ela, durante 6 meses, praticamente se mudou para o hospital, acompanhando de perto o processo paterno. Não que ela fosse filha única. Ela tinha 2 irmãos, mas ela se recusava a dividir com os irmãos o cuidado paterno. Um complexo de Édipo absurdo. Um belo dia, lá no hospital, já prática, ela morava no hospital, só ia em casa tomar banho e voltava. E aí ela falou, ah, eu tô com uma saudade, eu tô com vontade de comer uma picanha. E aí ela ligou para a irmã e falou, irmã, eu tenho uma vontade de comer uma picanha e aqui perto tem uma churrascaria, aqui perto do hospital. Você pode ficar com o papai para mim, para eu ir comer um churrasco? E aí a irmã respondeu, claro, irmã, eu já te falei para dividir conosco. Não, é só o tempo de eu ir comer a picanha. E aí ela saiu, foi para o restaurante. Quando o garçom foi servir a picanha, que ele cortou aquela picanha bem bonita, né? Até água na boca lembrando, eu que gosto de churrasco, né? A Adriana, que é do sul, né? Lá deve estar também é forte churrasco, cortou a picanha, e aí, quando ela ia dar a primeira garfada, o smartphone tocou. Aí ela parou e atendeu. E aí, como o pessoal do hospital não tinha o contato dela, assim, ah, fulano está, assim, sou eu. Então, seu pai acabou de vir a óbito. Então, ela chega no consultório, Jean, com a seguinte mensagem. Por egoísmo meu pai morreu. O que que eu tinha de ir comer a bendita picanha? Por que que eu não fiquei ao lado dele? Olha o raciocínio que ela elaborou. Então, internamente, o ego dela ficou ambivalente, que é o seguinte, você não presta, você não é uma boa filha. Parte do ego falava. Parte do ego acusa. Olha que filha má, o que você tinha de comer a picanha, seu pai morrendo? Você é muito egoísta. A outra parte acolhe a acusação. É diferente do superego, porque o que, que acontece com o superego? Quando o superego acusa, o ego rebate, ele não acolhe. Como é o próprio ego ali, uma parte acusa, a outra parte acolhe a acusação. Isso gasta energia, é um processo de catexia ou hipercatexia. Há um gasto de energético mental. E aí essa pessoa começa a perder a vontade de viver. É primeiro, picanha nem pensar. Ela ficou traumatizada com a picanha. Então, quando alguém fala assim, vamos dar uma volta? Ah, não, estou cansada. Porque ela gastou muita energia internamente. Então, ela não tem energia nem para tomar banho. Se for um homem para fazer a barba, para pintar o cabelo, um amigo diz que ele sabe quando as amigas dele estão com depressão, ele é cabeleireiro, quando ele vê assim, 2 centímetros de cabelo branco, assim, sim, está com depressão.
Porque a pessoa não tem energia, não tem vontade. Então acontece essa acusação íntima. É necessário nesse momento, quando você entra nesse quadro, que você busque ajuda. Aí é necessária a ajuda profissional. O psicanalista. Se você não consegue ter força para ir até o psicanalista, aí busca um psiquiatra, um médico, para te medicar, para te dar condições de caminhar até o psicanalista. O que que acontece normalmente? Quando o nosso ente querido morre, Simone, o que morre não é ele. O que morre é um pedaço de nós. A Adriana explicou isso. Um pedaço de nós. Vinícius Moraes dizia, para mim, eu tive muitas mulheres, mas as minhas maiores perdas foram os amigos. Porque os meus amigos só se vão quando morrem. As mulheres de Vinícius iam vivas, mas os amigos só iam quando morriam. E ele dizia, cada um que morre, morre um pedaço meu. Então, o Aloísio, vou dar um exemplo do senhor Joaquim aqui da foto. O Aloísio, filho do senhor Joaquim, esse não existe mais. Então, o que que eu vou fazer, Jean, com o tempo que eu usava para almoçar com meu pai? O que que eu vou fazer, Adriana, com o tempo que eu usava para tomar café com meu pai, para bater papo? O que que eu vou fazer com o tempo em que eu, ele e a mãe conversávamos durante horas, sem se preocupar com o tempo? A mãe vinha com aquele prato gostoso, ou então com um casalzinho queijo com goiabada. O que que eu vou fazer com isso? Então eu vou ter que, esse espaço, eu vou ter que preencher com outra coisa. Então, normalmente, o enlutado, ele passa a participar de um clube, ele se engaja numa religião, numa arte qualquer, porque senão fica o buraco. Porque o buraco ficou. Aquele pedaço seu foi e não volta. Você vai ter que preencher aquele buraco com uma outra coisa. É assim que se fecha a porta. E um luto, ele dura, gente, é preciso ter paciência. É o tempo de uma gestação, de 9 meses a 1 ano. Não é a depressão. Enquanto você chorar, perder o sono, porque alguém morreu, isso não é depressão, isso é luto. A depressão são lutos acumulados. Você chora e não sabe por quê. Como é que é isso, Giana, na visão junguiana? Sempre é mais difícil o processo de aceitação quando a gente está imerso nas emoções. Uma dificuldade existe na elaboração desses sentimentos e na fragilidade do lutado. Esse processo, ele demanda tempo, porque o confronto com o luto, o confronto com o luto é o confronto consigo mesmo. Então, exige uma reflexão. E não adianta, nada acalenta no instante que a pessoa tem a perda. Porque as tantas, cada caso de luto envolve o laço com o enlutado. Quanto mais estreito esse laço, mais dor e sofrimento a pessoa pode experimentar. E esse processo, ele exige, naturalmente, um olhar, primeiro, sobre essa realidade. Como essa pessoa que está enlutada, ela está inserida. E todo o sentimento que ela carrega da história com essa pessoa que faleceu, essa pessoa que fez a passagem. Porque o significado da história também tem peso para o enlutado. Como você citou o caso da pessoa que não teve presente por causa da picanha, tem pessoas que reclamam, poxa, se eu tivesse ficado mais presente do lado daquela pessoa que eu amo, se eu tivesse interagido mais, falado mais eu te amo, participado mais da vida dessa pessoa, seria mais fácil, de repente, da pessoa conseguir dirimir esse sofrimento. Mas esse não é um processo que ele é linear, ele não é um processo lógico. Ele é um processo que somente no impacto da perda é que a pessoa vai poder refletir, ela vai poder realmente sentir essa carga. E esse processo, naturalmente, envolve também um entendimento sobre a morte de cada um. Porque se as pessoas têm uma compreensão melhor sobre o rito de passagem, o que significa a morte, elas conseguem muito mais suavizar o sofrimento do que aquelas pessoas que têm uma atitude, digamos assim, mais
radical, mais extremista, mais contundente em relação à morte. Para algumas pessoas, a morte é o fim. Aquela ideia do pó veio, ao pó voltarás, né, fica realmente muito conectada a essa ideia de finitude. Para outras pessoas, existe a vida após a morte. Dependendo da compreensão dessa pessoa, ela consegue ressignificar isso. E, claro, os instantes que a gente vive o processo do rito de passagem do luto leva a pessoa a imprimir memórias muito vívidas. Principalmente se forem associadas a datas festivas, a eventos importantes da vida dessa pessoa, que vão ganhar realmente peso e significado. Agora, veja, todo ser humano tem um mito pessoal. Cada mito tem a sua trajetória. E de acordo com o nosso mito, nós podemos muitas vezes ascender de acordo com a perda ou ir junto com a pessoa que está fazendo a passagem também, porque pessoas deprimidas, pessoas que ficam numa atitude apática, né, de desistência, é como as pessoas morressem junto com a pessoa que fez a passagem. E é exatamente nesse processo que é necessário esse confronto. Você continua vivendo. A outra pessoa fez a passagem. Quem deve continuar lutando pela vida? E é exatamente a partir dessa reflexão que a gente precisa reelaborar toda a nossa história dali para frente. Está sem som. Muito obrigado, Jean. Agora, a mesma Simone Pontello, ela pergunta o seguinte: qual o sintoma mais evidente que o luto não foi elaborado, segundo Lacan, Adriana? A negação. A negação é o sintoma mais evidente. Antes da Elizabeth vir com as cinco fases do luto, que já tem uma sexta aí, que é a transformação, né? É o que eu vou ser depois disso, no que eu vou me transformar depois disso. Né? Lacan já trazia a negação dos sintomas mais fortes, porque quando você não sofre, perder alguém é muito sofrido, claro, afinal de contas é aí que a gente percebe o quanto a gente ama alguém. Certo? Então, como o Jean falou aí, quanto maior o amor, maior a dor. Quanto maior a dor, é porque amou bastante. Então, isso eu sempre falo o contrário, assim. Quando vou trabalhar o luto com algum paciente, analisando, eu falo assim, tá doendo muito? Tá. Então, tem muito amor envolvido aí. Tem muito amor envolvido. Porque quanto maior a dor... Isso é barato, né? Isso é barato. Eu sei quando eu morrer. Vou falar se morrer, porque todo mundo vai morrer, né? Mas quando... A gente tem mania, essa mania. Se eu morrer, não, você vai morrer. O certo, isso é certo. É exato. Quando, a gente não sabe. Vamos tomar a vacina, né? Torcer que a vacina chegue logo para demorar bastante. Mas que a gente vai morrer. Mas quando eu morrer, se ninguém chorar, eu vou ficar triste. O Jean... Não, Jean, tudo bem. Mas, poxa, o Jean dizia que era meu amigo. Olha só, nem chorou. A Adriana fala, não, eu sou psicanalista, eu lido bem com isso. Vou dizer, nossa, essa Adriana é amiga da onça. É muito legal isso, é importante a gente perceber que é necessário ter a dor, é necessário chorar. É como você disse, quanto maior o amor, maior a dor. Quanto maior a dor, significa que o amor foi muito grande. E essa dor, ela, né, esse amor, ele... tá ali ferido, tá machucado, então precisa trabalhar ele para ficar só amor, porque daí vai ficar aquela dor, vai doer, vai continuar doendo, mas você não vai sofrer mais, vai ficar aquela dor saudosa, aquela dor gostosa que você vai falar da pessoa, e você vai falar feliz, você vai falar entusiasmado, por exemplo, eu falo da minha avó todos os dias, com alegria, porque era a que ela transformava, era a que ela transmitia para mim. Mas Lacan identificou muito essa questão da negação. Muitos casos da pessoa ficar apática, né? São duas situações, ou ela fica muito apática, muito insensível, tentando negar aquilo, ou sofrendo demais. Aí quando ela sofre demais, é aquele sofrimento muito intenso, porque tem aquela questão toda envolvida da relação com essa pessoa. Como foi essa relação? Né? Como, o que eu deixei de fazer? Aí vem aquela música do Epitáfio, né? Se devia ter amado mais, trabalhado menos, né? Ter visto o sol se pôr. Então, eu falo isso até para mim, tá? Meu ouvido aqui precisa ouvir.
Né? Então, assim, é a gente... É, Lacan, a gente, Lacan, né? A Lacan deixa bem claro isso, que é essa questão principalmente da relação com o objeto perdido. Que tipo de relação e qual a posição que coloca. Interessante que quando ele vai falar sobre o estágio de espelho, né, Lacan, ele muito... Deixa eu até pegar aqui, né, porque agora me ocorreu falar disso. Ele muito, muito intuído por... Inspirado, né, por Kajev, tinha aquela história do senhor e o escravo. Então, era uma demanda, assim, os dois brigando, era uma luta ali, e essa luta eles tinham que lutar até a morte. Mas um desistiu de lutar, e quem é esse um? O senhor. Covardemente, ele, não vou mais lutar, não vou. Ele poderia ter matado o escravo. Mas por que que ele não matou? Claro, eu estou falando, assim, muito resumidamente a história, tem toda uma, né? Mas por que que ele não matou? Porque ele ia deixar de ser o senhor, não ia ter mais o escravo para chamá-lo de senhor. Então, ele ia perder essa posição de senhor, né? Então, até aí, ele ia viver um luto. Como é que ele ia lidar com isso? Com a perda, né? E ainda aquela coisa assim, mas por que o objeto de desejo dele era o escravo, então? Porque ele precisa do escravo para realizar, né, o desejo dele de ser o senhor. Então, Lacan, ele coloca muito isso, né? É, do pequeno outro, do grande outro, né? Sempre essa relação, em que posição que eu estou e como foi essa relação. Então, esse luto vai depender muito dessa relação com o outro. Essa metáfora, ela é linda, porque o que que acontece? O que que a gente percebe no luto por morte? Quem entra em depressão, quem entra no processo melancólico, é o filho forte. Não tem aquele filho que não chora, que toma providência funeral, consola todo mundo, e aí a gente fala, nossa, olha como ele é forte, olha como ele é espiritualizado. E aí é muito legal quando o padre Fábio de Melo chora publicamente a morte da mãe. Quer dizer, padre Fábio de Melo é uma pessoa profunda, ele sacou que não dava para ele dar uma de padre, dar uma de sacerdote, porque é a mãe dele que morreu. Naquele momento, ele precisa sair daquele lugar de senhor, porque a mãe não era escrava dele. Então, a gente percebe claramente que aquele filho, aquela filha que se acha o cuidador e tal, o objeto perdido tem uma função na vida dela, que é realizar o desejo de ser a senhora, de ser a cuidadora, de ser a administradora. Né? Eu pago o plano de saúde, eu faço isso, eu faço aquilo, eu levo mamãe no médico, levo mamãe assim, mamãe morreu. Então, vou fazer o que agora? Eu vou negar que ela morreu. Por isso que a negação é um sintoma. Por isso que Lacan é muito feliz quando ele coloca a negação como sintoma. E aí ela fala: como reintegrar o objeto perdido? Eu não Então, acho Luiz. que seja possível reintegrar, porque veja, o objeto é perdido. Imaginemos, Adriana, uma pessoa que se separou já. O ente amado não morreu, mas foi embora com outra. Foi embora com a Ricardinha. Ou a mulher foi embora com o Ricardão. Como é que você vai reintegrar esse objeto perdido? Perdeu. Perdeu. Aí você fala, mas está morto. A minha avó. Eu posso? Não. A sua avó que você tem agora é outra, Adriana. Não é mais aquela que você abraçava. Ela agora está nas suas lembranças. Então, não é a reintegração da avó, mas a elaboração de uma nova relação. Porque a O avó símbolo, né, Luiz? O símbolo. agora é mais no campo simbólico. E isso vale também para as perdas do relacionamento, para as perdas de trabalho. Teve muito empresário que fechou a empresa. Teve muita gente que ficou desempregado. Ele vai buscar voltar à empresa e pedir emprego de novo? Não. Ele tem que se reinventar, ele tem que buscar uma outra relação com a produção, com o ganho do dinheiro. O que você acha, Jean, disso? Eu penso que as pessoas tentam substituir muito as faltas
com coisas que se tornam alimentares. Né? Você vai ver casos, por exemplo, de pessoas que sofrem a perda e que comem compulsivamente. Outras que saem comprando de forma desregrada, como forma de suprir esse vazio. Tem pessoas que simplesmente somem na vida, né? Se encarceram dentro de suas próprias casas, outros vão viajar para algum lugar no mundo. Esse processo depende de como a pessoa vai olhar para esse vazio. O vazio, sempre que é deixado, ele é uma provocação. E a provocação leva a pessoa a estabelecer uma conexão com até o próprio existir, a própria vida. Porque a partir do momento que a pessoa tem a perda, e aí a perda pode ter camadas, né? Você pode perder uma pessoa por idade, mas tem perdas que podem ser causadas por doenças graves ou acidentes. Dependendo da outra, como a outra pessoa sai da vida do enlutado, essa pessoa pode ter uma reação proporcional a esse impacto que ela vai sofrer. E aí, dependendo da reação e da tipologia, do perfil dessa pessoa, ela pode ter uma reação, às vezes, até muito drástica. Né? E pessoas podem, por exemplo, como a própria Adriana pontuou, elas evitam, por exemplo, se envolver afetivamente, ou até saem de seus próprios empregos. Tem pessoas que acabam abandonando seus papéis familiares, deixando seus filhos porque o marido morreu. Ela não tem mais gosto, aquela pessoa não tem mais gosto, por exemplo, de manter a família. Porque simplesmente ela transferiu todo o poder pessoal para aquela pessoa que se foi. E quando a gente dá esse empoderamento, né, no processo de luto, naturalmente, quando existe a perda, a nossa vida perde o sentido. E é o perigo do empoderamento, né, na questão do luto. Por isso que o processo do indivíduo, aquele que não se divide, é importante. Porque todo o tempo, né, nós transferimos para as coisas externamente, nós fazemos as nossas transferências, também as nossas projeções, por necessidade de referência. Quando perdemos a referência, perdemos o chão. Por isso que é muito importante que todos nós que temos nosso laço, nossos vínculos, nós temos que produzir também por nós, criarmos por nós, sermos donos da nossa própria vida. Senão, nós é que acabamos realmente sepultados. Bom, o João Luiz, lá do Rio Grande do Sul, ele pergunta o seguinte, Adriana, o que dói mais na perda é a perda ou a culpa de não ter feito nada? Eu acho que o João aí ele já traz uma resposta em si. Talvez o grande problema aí é a gente achar que nós criamos e mantemos a vida, ou mantemos as coisas. Tem um livro chamado Perdas Necessárias. As coisas vêm e vão, a vida vem e vai, sem pedir a nossa autorização. O Casimiro Cunha tem uma pequena poesia que ele diz assim, a vida é uma corrida, todos correm, tudo corre, todos morrem, tudo morre. Eu já não sinto mais a vida. Então, talvez seja o momento da gente pensar o seguinte, não sou eu quem faço. Eu faço parte de um tabuleiro de xadrez, eu sou uma peça. Eu não sou um jogador. Então, se o meu casamento deu errado, é por N questões, não sou eu o responsável. Até porque casamento é dupla. Então, os dois têm responsabilidades iguais. A culpa não é minha. A responsabilidade é dos dois. E mais ainda, se o meu filho morreu, a culpa não é minha. Eu não sou o responsável. Talvez a gente leve muito para o lado pessoal isso. E isso dificulta fazer o luto. Como você lembra da música, lembrou a música dos Titãs, Epitáfio, né? Podia ter amado mais, podia ter aproveitado mais, podia ter visto o sol nascer. Eu posso fazer tudo isso, mas mesmo assim a pessoa vai morrer. O que a música propõe é que eu aproveite os momentos em que eu estou com a pessoa, com o outro, porque eu não sei quando é que esse outro se vai. O que você acha, Adriana? Eu gosto muito de conceituar culpa
e responsabilidade. Primeiro, culpa é quando a gente realmente faz aquilo propositalmente. Aí você é culpado. Eu fui lá e matei, então você é culpado. E responsabilidade é aquilo que a gente faz sem saber o que está fazendo. Sem ter a menor ideia se aquilo, pelo menos muitas vezes, as pessoas são responsáveis por situações achando que está fazendo melhor. Né? E aí também cabe o controle. Né? Geralmente as pessoas que se sentem muito culpadas de não ter feito nada, às vezes é porque quer ter o controle de tudo, fazer tudo, e não consegue. E não consegue mesmo fazer. E daí fala, não fiz. Então, assim, primeiro, você não fez porque você não quis mesmo, ou você não fez, você fez uma vista grossa. Né? Então, é uma coisa que, como você mesmo falou, Luísa, tudo, a morte, ela vai acontecer. Independente do que você fizer. Certo? A relação, como fala Lacan, a relação com o objeto. Isso é que vai falar, se você tem algum problema, teve algum problema, né? Por isso que é importante a elaboração, junto com essa relação. Quando a Simone perguntou, né, como faz um exemplo mais prático da elaboração, né, como reintegrar, porque a reintegração é simbólica, né, é um símbolo, você vai simbolizar para reintegrar aquilo, mas você precisa elaborar todas as questões, compreender o porquê da pessoa ser daquele jeito, por que a relação de vocês foram daquele jeito, conturbar, por que você agiu daquela forma. Então, aí você vai compreender tudo, também vai se perdoar. Aí cabe o perdão a si próprio, certo? Para viver bem. A morte continua lá, a pessoa foi fisicamente. Mas ela vai estar presente com a gente o tempo todo, na nossa mente, no nosso coração. E elaborado ainda, muito melhor ainda. Sem remorso, sem arrependimento. Compreensão. Compreendendo. Então, a culpa e responsabilidade, a gente tem que pensar bem quando a gente vai falar sobre culpa. Sempre quando chega alguém e fala para mim, ai, a culpa é minha. Peraí, mas você fez de propósito? Você sabia que estava fazendo? Você fez porque quis? Não, eu não sabia, eu tentei fazer da minha... Então, você não é culpado. Você é responsável, mas não é culpado. É diferente. Pode ver, tira um peso. Tira um peso enorme da gente. Então, pensa nisso, Luiz. Eu quero citar aí a Minda Gomes, ela é de Portugal. Então, nós temos gente... Ela é portuguesa, nós temos gente de Portugal, da Suíça, aí nos acompanhando aí, da Itália. Acompanhando a live, nós estamos com 90 pessoas ao vivo nesse momento. E aí, o Jean fez uma fala que eu achei muito interessante, que ele vai dizer o seguinte, a gente também tem que pensar na religiosidade, porque o Jung, ele trabalhava com a religiosidade, não como religião tradicional, mas como rito de relação do ser com o ser extra, né? Então, a gente tem, por exemplo, católicos. Então, pesquisas apontam que a pessoa religiosa, ela elabora o luto de forma mais, digamos assim, é mais fácil para ela, vou usar esse termo por falta de um outro termo, do que aquele que tem a ideia de finitude. E para isso eu vou citar Paulo Freire, o eminente educador, o teórico brasileiro mais lido no mundo. Freire diz o seguinte, no encontro que ele teve com Darcy Ribeiro, olha isso, Darcy, outro gigante, o maior antropólogo da história do Brasil, né? Escreveu o livro Povo Brasileiro, elaborou a nossa atual LDB, Darcy Ribeiro. E Darcy, então, no encontro com Paulo Freire, ele diz assim, Paulo, eu tenho tanta inveja de você. Paulo Freire, para quem não sabe, ele era protestante. Era psicanalista e era protestante. E aí Paulo diz assim, como é que o Darcy pode ter inveja de mim?
O Darcy, ele é muito humilde, né? Darcy é uma das inteligências mais geniais na história do Brasil. Ele falando, né? No texto. E aí ele fala assim, por que Darcy? Quem que você pode ter inveja de mim? Aí Darcy falou, quando eu olho para frente, Darcy já estava velhinho, né? Quando eu olho para frente, Paulo, eu vejo o fim. Eu vejo o nada. E você não. Você vê a continuidade. Por isso que eu tenho inveja de você, meu amigo. Você veja que não era uma intenção do Darcy Ribeiro a crença no nada, que ele não conseguia sair desse processo. E aí Paulo Freire, de maneira linda, tem um vídeo no YouTube que vocês podem acessar, é só digitar o último discurso do Paulo Freire, alguma coisa assim. E aí Paulo Freire diz assim, ah, mas Deus não vai se importar com isso, não. Darcy é tão generoso, é uma pessoa tão nobre, que isso não importa. Então, olha só a elaboração. Então, isso vai pesar, isso vai importar na hora da elaboração do luto. O que você acha, Gian? Com certeza, o senso de espiritualidade, espiritualismo, né, que o ser humano busca desde os primórdios, desde o tempo das cavernas, em que aquelas pinturas rupestres retratavam processos de relação com a natureza, desde cedo o homem procura nomear e uma forma de explicar aquilo que para eles era inexplicável sob o processo divino. Né? Muitas divindades nasceram lá atrás dessa necessidade de respostas. E quando nós deparamos com o conceito monoteísta, né, de Deus, e que vai ser estudado largamente nas obras de Jung, né, não só o processo monoteísta, mas politeísta e panteísta, né? Ele vai falar que os deuses não têm apenas uma função de estimular a fé dos homens, mas dar colo, dar alento àqueles que têm um coração, muitas vezes, apertado, né? Coração realmente ferido. E é exatamente aí que entra, às vezes, o conceito de espiritualidade. E não prendendo-se apenas o conceito de religare, o conceito de religião. Porque existem pessoas que não têm religião, mas são profundamente espiritualizadas. Né? E espiritualidade é uma atitude de vida. É quando a gente, por exemplo, acredita que existe uma essência através das coisas. É exatamente isso. Quando a gente faz o processo de luto, a gente vai em busca do essencial. A gente nota, a gente percebe que o que é superficial se vai, e como diz aquela famosa frase, vão-se os anéis e ficam-se os dedos. Então, é exatamente isso que a gente tem que prestar atenção, porque os anéis vão sempre embora. Deste mundo a gente não carrega nada, né? E essencialmente na busca do entendimento psicanalítico ou psicológico da coisa, né? A gente está sempre em busca do que é essencial. Afinal de contas, a gente compra um perfume não pelo vidro, mas pela essência dele. É exatamente, o vidro pode ser bonito, mas se o perfume não for bom, você não leva. Verdade, verdade. Eu me lembrei da... teve uma delas que a Angélica aqui, ela fala da questão dos filhos. O medo de perder os filhos. E aí eu me lembrei de uma conceituação que a Diana evocou aí, da diferença entre culpa e responsabilidade. Né? A culpa e arrependimento. Mário Sérgio Cortella, na verdade, ele cita Leandro Carnal. Parece que é de Leandro Carnal. Ele diz o seguinte, a culpa, ela é individual, egoísta, e nos prende ao, nos acorrenta ao passado. Então, o que, que eu quero dizer com isso? Se a Angélica sente culpa, Angélica, isso está ligado ao seu passado. A psicanálise trabalha com a infância. A responsabilidade, continua Carnal. Carnal também é psicanalista. A responsabilidade é filósofo e psicanalista. A responsabilidade
nos é coletiva e nos projeta para o futuro. Olha a diferença. Então, quer dizer, eu tenho responsabilidade pela educação dos meus filhos. Então, o que eu vou fazer para que eles tenham uma boa educação? Aí, olha só, eu estou pensando no futuro. O que eu posso fazer junto com a Jailza, junto com a professora? Isso é responsabilidade. Sobre algo que eu fiz errado ou não. Se eu roubei, qual é? Hoje, por exemplo, uma paciente confessou, disse para mim que uma amiga dela confessou para ela, amiga de infância, que roubou ela na adolescência. E ela falou, o que eu faço agora com essa confissão? Eu digo, a responsabilidade da sua amiga é te indenizar pelo bem que perdeu. Mas eu não posso simplesmente perdoá-la, não. Ela precisa te indenizar, porque ela, para ela assumir uma responsabilidade pelo que ela lhe fez. Isso é responsabilidade. Arrependimento. A culpa não. Eu devia ter ajudado mais o meu pai. Veja, eu devia. Primeiro que isso não, esse verbo não se aplica. Segundo, ajudado o meu pai que já morreu. Eu devia ter almoçado com meu pai. Se ele está numa outra dimensão, se ele nesse momento ele é um espírito, ele não precisa mais de comida. Então, não vou poder mais almoçar com ele. Então, a culpa é algo que nos acorrenta ao passado. E o arrependimento nos projeta para o futuro. Eu achei legal, Adriana, você tocar nesse assunto, porque culpa vai estar muito presente no processo do luto. Se mistura, né? Ela se mistura muito. E como você falou, se acorrenta e... Tem que tomar muito cuidado, porque a culpa ela rouba sonhos, né? Ela deixa a gente imobilizado, nós não fazemos mais nada enquanto a gente se sente culpado. Então, isso é... Agora, aproveitando que você me deu a deixa da fala, eu vi que alguém colocou aí sobre chorar, né? Sobre que chora muito ainda. Olha, eu vou dizer uma coisa, chore. Seja manteiga derretida mesmo, chore bastante, é importante. Tem uma frase de Santo Agostinho, que eu não vou lembrar ela na íntegra, né? Porque eu não tenho essa memória tão boa quanto, né? Quanto as pessoas mais jovens que eu que tá aí, né? Mas ele diz mais ou menos assim, deixa as lágrimas rolar o seu fluxo natural, que elas vão fazer berço, vão fazer... É berço, acho que é berço, ao meu coração. Elas vão acalentar o meu coração, né? Vão fazer o acolhimento no meu coração. Então, não tenha, chore mesmo. Não fique esperando. As pessoas têm o costume de falar, seja forte, né? Infelizmente, as pessoas não sabem o que dizer. No luto, ninguém sabe o que dizer no momento de luto. Então, assim, melhor fique quietinho. Só diga, eu tô aqui, se precisar de mim, eu tô aqui, né? É bobagem. Porque quando chega alguém e fala assim, ó, seja forte. Como vai ser forte? Imagina, ó, agora em tempo de pandemia, imagina esse copo aqui. Esse copo quebrou um pedaço, ele se fragilizou. Agora imagina perder vários pedaços aqui, como é que ele vai ser forte? Se ele perdeu vários pedacinhos dele, ele está totalmente frágil, não tem que pedir para ele ser forte. Aí vai ter que preencher esses vários pedacinhos, simbolicamente, novamente, né? Mas simbolicamente fazer a reintegração. Como é que você vai pedir para uma pessoa ser forte? Ela tem o tempo dela. E ela tem o tempo. E uma coisa que você falou no começo sobre o luto, né, de 9 meses a 1 ano, eu acho que agora, por conta da própria pandemia, por conta da gente não poder ver, não poder ter uma cerimônia aqui, o quanto é importante a cerimônia, né, para essa despedida, eu acho que ela vai, essa fase do luto da negação e da revolta, né, ela vai se intensificar. Ela vai durar mais tempo. Porque o luto natural, já o primeiro ano já é o primeiro tudo. É o primeiro aniversário,
né? Uma colega, a gente teve uma palestra com uma colega e ela também passou por uma situação de luto, perdeu a família num acidente de carro, e ela fala: o primeiro tudo foi muito difícil. Primeiro aniversário, primeiro dia das mães, a primeira Páscoa, o primeiro Natal. Então é muito difícil. Então acho que vai levar mais tempo para a elaboração desse luto, né? Para depois pensar em ser uma melancolia, algo mais patológico, né? Então chora. Até porque também a Covid está aí ainda, né, Adriana? É como se ela estivesse matando ainda. É como se o seu ente, Está, cada né? vez que tem notícia, é como se o nosso ente querido estivesse morrendo novamente. Entendeu? Revivendo. É Você está o um tempo zumbi todo. que morre, parece aquele filme de terror, que nada consegue enterrar o vilão. Então, a pandemia e, sobretudo, essa situação aí, né? Talvez quando a gente começar a perceber uma queda mais drástica, igual os Estados Unidos, por exemplo, que vacinou todo mundo, talvez isso melhore, mas atualmente é muito complicado. Semana passada morreu a tia da Jailza. Entendeu? Como é que você consegue fazer um luto desse jeito? E a Angélica fez também a questão dos filhos. Eu queria retomar. Eu não sou mãe, né, gente? Eu não sou mãe. Mas eu quero usar aí o Freud. A mãe, ela participa da elaboração do afeto básico com o filho. É a mãe que ensina o filho a amar e a odiar. Não é ensinar falando. As ações dela desenvolvem na criança o amor e o ódio, o instinto, né? Eros e Thanatos, ou Thanatos, como o nosso querido Jean chama. Então, a palavra afeto vem de affectori. Lembra das feitorias da história do Brasil? Factori quer dizer fábrica. Fabricado. A quer dizer não fabricado. Portanto, afeto significa que pertence a mim. Então, o filho, a mãe tem uma sensação de que o filho pertence a ela. Lacan, inclusive, vai falar aquela história do espelhamento, né? Para romper a confusão instituída entre pai, entre mãe e filho. Pra você ter ideia, a criança, ela pensa que ela é a mãe pensa que é a criança. Segundo Lacan, dentro do imaginário lacaniano, ele vai dizer que há um momento em que o Lacan diz para a criança: aquela ali é sua mãe, essa aqui é você, separado. Então, Lacan, se a mãe cria gera o filho, o pai gera o indivíduo, na visão lacaniana. Mas voltando à mãe, então a relação de a criança, ela gestou essa criança por 9 meses dentro da barriga. Quando a criança nasce, ela está presa pelo cordão umbilical. Corta-se o cordão umbilical. É a primeira possibilidade da transformação da criança no indivíduo. Mas aí essa criança, eu vejo meu netinho Santiago lá com a Milena, minha nora, nesse momento, a criança, até os 3 anos, pelo menos, ou até mais, ela depende muito da mãe para mamar. Mesmo que tenha outras pessoas, não adianta. Para dar mamar, tem que ser a mãe. Para dar banho, para trocar fralda. Então é uma relação que o Freud vai chamar de relação mesmo instintual. Uma relação de instinto. Por isso que é muito mais doloroso enterrar um filho do que enterrar uma mãe, um pai. Não temos como negar isso. E a pandemia também trouxe isso, Adriana, pais que enterram filhos. Tanto que tem uma música do Alan Filho que ele diz o seguinte: quando você enterra o marido, você é viúva. Quando você enterra o pai e a mãe, você é órfão. Quando você enterra o filho, não tem nome para você. Você continua sendo mãe. Você continua sendo pai. Então, por isso, Angélica, que é difícil. Mas a gente precisa elaborar que o filho não nos pertence. Aí a gente precisa caminhar um pouquinho, Jean, até. Ah, meu Deus, árabe. Vou falar a frase e você me ajuda a lembrar aí. Ah, lembrei. Gibran, Khalil Gibran. Gibran diz o seguinte: vossos filhos não são vossos filhos,
são filhos da ânsia do mundo. Você não sabe de onde eles vieram e nem para onde vão. Eles são como pássaros, terão seus próprios voos. Então, talvez nós, os pais, pai, mãe, principalmente a mãe, que é muito vinculado, temos que fazer essa elaboração de que ele não é um pedaço meu, embora pareça, embora saiu de dentro de mim, no caso da mulher, mas não é uma parte. Ele é um indivíduo. E aí, isso pode ajudar a elaborar um pouco, porque nesse momento, nós temos, nesse quase 500.000 de famílias enlutadas, nós temos aí alguns que são pais e mães. Como eu disse, tem muitos que são órfãos. Quando o pai e a mãe morrem, você é órfão. Agora, quando o filho morre? É bem complicado. Então, eu quis aprofundar um pouco aí. Enfim, eu vou pedir para você fazer as considerações finais, né? Passou rapidinho. Lembrando os nossos alunos, né, Jean? Pessoal, nesse momento está tendo aula de psicanálise. Lembrando os nossos alunos que depois, quando a gente encerrar, 10 minutos para tomar um cafezinho e em seguida a aula. Tá bem? Jean vai para a sala dele e eu vou para a minha, pelo Zoom e pelo StreamYard. Suas considerações finais, Adriana. Eu queria agradecer essa oportunidade de poder estar falando para pessoas enlutadas também, poder fazer essa troca com vocês, agradecer essa oportunidade de estar aqui hoje no Dia do Psicanalista, como eu falei, que é uma profissão que eu tenho orgulho de ser psicanalista, né? E parabéns aos alunos que estão aqui também, né, assistindo a gente, parabéns futuros psicanalistas. E eu queria... Na verdade, eu queria finalizar com uma poesia, mas é que eu acho que eu não vou conseguir lembrar muito bem dela, né? Mas então eu vou ler ela, posso? É uma poesia, inclusive, do Rossandro Cringe, que ele fez para um amigo que perdeu por Covid. Eu não pude te tocar. Entre as muitas coisas angustiantes, ficar pensando quanto você ficou só nos momentos, o que você pensou, passa pela minha cabeça o tempo inteiro. Eu imaginei que poderia suportar um pouco mais a dor com a ajuda dos amigos que pudessem estar lá comigo, mas a maior parte não pôde ir. Não porque não quisesse estar lá, mas porque tinha medo de se contaminar. As poucas pessoas que foram ficaram bem longe. E aquele ombro amigo que eu achei que chegaria, que traria um refrigério, não pôde chegar perto. Aquela palavra de consolo que foi dada por um gesto distante dentro do carro. Isso é muito doloroso. E agora, olhando para essa despedida, só uma coisa me resta. Os sorrisos que eu não vou ver mais. As palavras que eu não vou mais escutar. Elas vão chegar no meu coração pela memória. E agora, sem nenhum amigo e nenhum parente que possa chegar para me abraçar, nem mesmo você, eu vou ficar só lembrando dos dias que nos abraçamos, dos dias que rimos, dos dias em que brincamos um com o outro. E isso é que vai me fazer suportar todo esse momento. E, ao mesmo tempo, vou sentir uma vontade imensa que outras pessoas não passem mais por isso. Porque eu sei que é muito doloroso não poder se despedir e nem receber o apoio dos familiares. E torna isso tudo muito mais trágico. Mas vai ficar assim, na lembrança. Na lembrança que vai ficar os abraços, na memória que vai ficar os sorrisos, para suportar todos os dias. E que a despedida seja apenas um capítulo de um livro inteiro, contando a nossa história. Muito obrigada. Obrigado, Adriana. Obrigado mesmo. Está aí o contato da Adriana, gente. Tá bom? Jean Carlos Schmid. Quero agradecer a Luísa, a Adriana, pelas considerações, pelo público presente, todos que nos assistiram, alunos, pessoas que têm nos acompanhado na rede, no YouTube, no Facebook.
É sempre difícil dizer o que fazer, como se portar diante de momentos tão difíceis, tão delicados, né? E sempre buscar um sentido, um propósito, porque a vida sempre ela está nos premiando de alguma forma, mesmo diante de tanto sacrifício, dificuldade, nós temos nossas conquistas, nossas realizações, e a gente precisa muitas vezes deixar em memória momentos felizes. Por isso que eu sempre até digo para algumas pessoas que perderam seus entes queridos, coloca uma foto, um retrato daquela pessoa querida para você na sua casa, se for um ente querido, por exemplo, num momento feliz dessa pessoa. Para você sempre estar em conexão com esse momento significativo e feliz da pessoa. E tem uma frase do Victor Hugo, né, que foi um importante escritor, que fala que a vida não passa de uma oportunidade de encontro, só depois da morte se dá a junção. Os corpos têm apenas o abraço, as almas têm o enlace. Então é importante dizer que a impermanência da vida é uma certeza, né? E a morte é uma descoberta. Que vocês possam viver bem, viver com exemplos bons, para tornar, né, sempre a vida um estágio agradável. Agradeço a todos, uma boa noite. Obrigado, Jean. Gratidão aí a esses dois grandes profissionais que generosamente, né, dividiu conosco esse momento tão especial. Eu quero dizer para você que nos assiste que você sobrevive. Sobrevive porque a vida continua. Continua para você e continua para aquele que se foi, para aquela que se foi. Veja que no meu caso foram os dois pilares da minha vida. E eu estou aqui de pé. E a psicanálise tem essa função. É a alma que escuta a outra. Quando você vai a uma clínica, quando você fala da sua dor, a doença sai. Quando você escuta o analista te ajudar a se reencontrar, a saúde entra. E entrando nesse clima poético aí da Adriana, do Giancarlo, eu não vou me furtar de também citar aí um poeta mais sertanejo, dois, na verdade, né? E vou. Quem me conhece sabe disso, como psicanalista, como cantor, eu sou um excelente psicanalista, né? Mas Renato Teixeira e Almir Sater escreveram uma música que é uma poesia, né? Que é uma oração, tocando em frente. Ando devagar, porque já tive pressa, leva esse Leva esse sorriso, porque já porque chorei. já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe, porque trago a certeza de que muito pouco eu sei, eu nada sei, conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor para poder pulsar, é preciso paz para poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Vamos tocando em frente, que a gente vai conseguir. Tá bom, gente? Adriano, muito obrigado. Jean, querido, muito obrigado. É uma honra para nós da SBP ter vocês dois na equipe, não só vocês, todos os que participam. Nosso abraço aí ao doutor Breno, à doutora Thais, ao doutor Sócrates, que não está conferindo o vinho, né? E os nossos alunos aí, tá todo mundo mandando abraço. E olha, são 19h47, às 20 horas nos encontramos, hein? Cada um na sua sala. Agora o pessoal com o Jean, na formação junguiana, e o pessoal comigo na formação da psicanálise, né? Do curso de formação em psicanálise. Então a gente se encontra daqui a pouquinho. Agradecemos aí pelos compartilhamentos. Nós dissemos que estamos com 90 pessoas ao vivo nesse momento, né?
ao vivo, chegamos a ter 90 pessoas, que varia, cai, sobe um pouquinho, mas uma média de 90 pessoas ao vivo, e com certeza isso vai se reverberar, porque é um conteúdo que vai chegar às pessoas que não podem, nesse momento, assistir. Uma amiga, por exemplo, dos Estados Unidos, falou que está buscando filho na escola, porque lá para ela ainda é cedo, que é 3 horas menos, né? O fuso horário. Então, um abraço e até a próxima live aí da SBP, com mais uma abordagem, ajudando a esclarecer, democratizando a psicanálise. Um abraço.